da obra de Jorge Amado. Dona Flor e seus dois maridos. Eu amo você. Então case comigo, Flor. Flor encontrou o amor de sua vida. Doce de coco, manjericão. Só da minha vida. Me põe doidinha. Mas logo percebeu que o malandro tinha uma queda pela vadiagem. Vadinho? Olha, isso aqui tá muito bom. Isso aqui tá bom demais. Olha que tá fora quem entra, mas quem tá dentro não sai. Pois é, olha isso aqui. Meu marido morreu, Norminha. Morreu o primeiro. Nada impede que você tenha outro. Eu sou o homem mais feliz do mundo. Dessa vez, ela acertou. Tô com saudade de tu, meu desejo. Tô com saudade. Tu me chamou tanto, mais tanto que eu vim. Nós somos os dois casados contigo. Teus maridos. Ele não me vê, só quem me vê és tu. Vejo que estamos um tanto quanto em atraso, não é, meu bem? Meu Deus! Uma mulher dividida entre dois amores. Em poucos minutos, você... Minha querida, dormiu bem? Então já não aguento mais. Mas hoje não é quinta. Teodoro, pelo amor de Deus, abre uma exceção. Gente, homem, vai lá. A história que atravessou o mundo e conquistou gerações. É isso aí que tu chama de vadiação. Cala a boca. 3 minutos e meio. Teodoro, hoje você estava supimpa. Com Juliana Paes, Marcelo Faria e Leandro Hassum. De quem é que tu gosta mais? É de mim? Dele. Dona Flor e seus dois maridos.